dar tipo a bomba ou amarrar na sua? O balão é um 11 de folha. Turma Búfalo Branco e Balão Mágico. Fogueteiro. Não, tá com ódio, joga com o pico. O Tony vai fazer a troca. Ó, coloca bem na frente do caminhão, hein? Olha, na cabine é melhor. É zero. Mas tá bonito. Mas acha que tem algum perigo? Tem algum perigo de carro? Oi? Tem algum perigo de carro? É, mas tá com muito jogo, mano. Ô, Dedinho, fala aí. Isso é um pavê, né? Nós ia voltando pra casa. Ô, nós ia voltar. Tem dois nenhum, cara. Aí olha o pouco do outro aí. Bora, Leidão. Vamos. Vamos ver o estouro. Caralho, Leidão. Ih, aquele rolo de dia. Segundinho. Ih, aquele rolo de dia lá. Aquele rolo. Passou, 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 passou. Ai, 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 ai. Olha o pinote que ele pega agora. Ó o ventão. Vai.
caralho. Ô, puta, peraí, peraí. Thank you.